E aí, pessoal, como é que vocês estão? Que satisfação estar aqui com vocês. Essa daqui é a segunda parte do vídeo que eu quero fazer para vocês sobre o início da minha história, né? Algumas pessoas falam, rapaz, conta a tua história e tal, como foi? Então, para mim, a história ela tem que ser onde realmente ela nasce, né? Então, foi aqui nessa casa que eu nasci, foi aqui nessa casa que eu me criei e foi aqui nesses terreiros onde eu brinquei de cavalo de pau, onde eu botei careta em bode e onde eu pude receber a energia dessa terra e a energia do meu pai, do meu avô, de toda a minha família, né? Da minha mãe, que me criou com muito amor e com muito carinho, em memória, meu pai, minha mãe. Mas eu tô aqui escrevendo história e falando história para vocês, derramando bênção por onde eu passo, porque eu oro a Deus. Bora orar? É a segunda parte da história, mas bora agradecer a Deus. Onde você estiver, não é religião, mas é gratidão. Agradeça. Pessoal, às vezes a gente anda numa rua e dá uma topada, né? Eu digo topada porque nós estamos aqui no sítio, né, meu filho? Mas você mete a cabeça do dedo numa pedra, aí você se reclama. Ai, por que não sei o quê, por isso e por aquilo. Ei, você já viu uma pessoa que não tem perna dar uma topada? Não. Às vezes você tá indo numa estrada, bate num buraco, estoura um pneu de um carro, aí se lastima. Puta que pariu, não sei o quê, isso e aquilo, reclama. Ei, homem, você já viu quem não tem carro bater em buraco? Essa é a realidade, pessoal. Então agradeço o que você tem, deixe de reclamar. Sim, não é que eu estou dizendo que você reclama, mas às vezes eu mesmo quero me reclamar e eu digo para mim mesmo, digo, epa, peraí, calma lá. Às vezes lá no sítio morre um bezerro, morre uma vaca. Olá. Obrigado, meu Deus. Morreu porque o Senhor me deu. Eu tenho, não é isso? Como diz o ditado, só quem perde é quem tem. Bora orar, bora orar, bora agradecer a Deus, bora agradecer, menino. Então, Senhor, muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado por tua graça. Obrigado pelo privilégio, Deus. Porque entre milhões de espermatozoides correndo no útero da minha mãe, o Senhor me deu o privilégio de eu ganhar essa corrida. Então, eu sou vencedor desde esse momento. Desde esse momento, eu já sou vencedor. Então, obrigado, meu Deus. E você aí do outro lado, pessoal, eu também estou emocionado aqui, tá? Mas espero que vocês entendam. Você aí do outro lado, pense assim, desde o ventre da sua mãe, você já é um vencedor. Nós já somos um vencedor. Então, agradeça. Obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Eu não tenho palavras, Deus, mas muito obrigado. Mas eu quero dizer para o Senhor também, meu Senhor, Deus do céu e da terra, abençoa as pessoas que assistem esses vídeos, porque assim como eu, que sempre fui sonhador e sou sonhador, o Senhor possa contagiar as pessoas também, destravar esse desejo que muitas vezes tem no coração das pessoas e elas, por qualquer que seja o motivo, acabam que se embarreirando sozinha. Pessoal, o maior obstáculo que existe está dentro de nós. Se desprenda de cada empecilho e acredite que você vai vencer. Eu tô aqui meio fanhoso, não tem? Uma corizazinha, porque já chorei um bocado aqui, né? Emoção que só a gota, tu é doido, mano. Pelo amor de Deus, mano. Então, se tiver alguma falha aí, mas me desculpem, mas é com emoção e com verdade que eu tô fazendo isso, tá? Então, eu quero dizer pra vocês que se inscrevam aí no canal, essa é a minha história, tá? Parte 2. Vão ter muitas outras, mas se inscreve no canal, manda para os amigos, compartilha, ativa o sininho para você receber notificação, deixa o joinha, porque ajuda demais aos vídeos serem enviados para outras pessoas, tá certo? E eu fico muito grato a vocês aí. É o intuito desses vídeos também, quero explicar, mesmo que o vídeo fique um pouco longo, não é eu ser famoso, mas é eu poder expressar a gratidão que eu tenho a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida. Muito obrigado aí, tá? Agora vamos pros detalhes. Eu vou no vídeo parte 1, se você assistiu até o final. E quero dizer também, assiste esse vídeo até o final, cara. Vai lá, tem história boa aí pela frente. Muito obrigado, viu, por vocês permitirem que eu possa estar aí, às vezes, na sala de vocês, no celular de vocês. É muita gratidão, tá? Muita gratidão de verdade, viu? Aí eu falei agora há pouco que a minha irmã, eu cuidando da minha irmã aqui, né? Que minha mãe tinha que buscar água. Latada d'água na cabeça, aí, meu filho. De jeito. Papai era vaqueiro, né? Só vivia atrás de gado. Então, mamãe ia buscar água na barragem. E Fabianinha, minha irmã, quem amo demais, quero mandar um beijo pra ela. Fabiana Oliveira e Gustavo Oliveira. Só que Gustavo Oliveira nasceu em São Paulo. Nós mudamos pra São Paulo. Vou contar aí pra vocês, viu? Aí ele tinha uns degraus. Talvez também fique um barulhinho aí, porque tá ventando muito. Dá pra vocês verem, né? Aí aqui, aí eu vou mostrar pra vocês onde Fabiana caiu daqueles degraus ali, ó. Aí ela caiu, bateu a testa no chão aqui, cara. Rebentou a testa. Mamãe sempre foi uma pessoa show de bola. Não, ela não era de bater na gente. Aí só, meu filho, tal e tal, tenha cuidado. Mas vou mostrar, viu? Beleza? E vou mostrar também aqui o caminzinho onde era mais ou menos aqui, que eu encaretava os bodes. Eu encaretava os bodes aqui. Não tem carro ali de pau, e ó, de pau. Tem atrás de um bode. Não, aquele não, além. Ô, nega, é diferente da mulher, tome. Opa, vai!
Aí, ó, tudo onde vocês estão vendo, uma coisa que sempre tinha muito, é pinha, ó. Tá vendo ali, ó, pinha? E esse ano carregou bastante, viu? Aqui, ó, o bicho comeu e com certeza as pessoas tiram ainda, mas sobrou bastante, né, ó? Pinha. Ah, dessa casa aqui pra casa do meu avô, onde eu vou mostrar, é ali na frente. Depois desse pé de joá aí, uns 100 metros, era a casa grande da fazenda. Mas também tá, o mato tomou de conta. Aqui eram os terreiros ao redor, era tudo limpinho. Mas aí o pessoal se mudou, né? Não mora mais ninguém. Aí ficou assim mesmo, né? Esse tijolo, pessoal, ó. Aí foi tudo meu pai que fez. Esse tijolo aí. Ele fez. Meu Deus, parece que os dias antigamente eram mais longos, né? Acho que é porque não tinha celular e tal, né? Não tinha essas informações que tem hoje. Olha lá, ó, dá pra vocês verem ali, ó. O degrau, ó. Aí tinha um degrau e Fabiana tibungou dali, rapaz. Caiu aqui embaixo. Foi de lado que ela pulou, escorregou e buf no chão. Caiu de testa. Aí aqui sempre teve muito essa pedra, tá vendo? Ó? Esse tipo de pedra aí, ó. O pessoal colocou aí porque tava desbarrancando, né? Mas era limpinho, o terreirinho bem limpinho. Mas, ó, ó ela aqui no terreiro mesmo, quer ver? Ali, ó. Pronto. Ali é do terreiro mesmo, ó. Tá vendo? Ela bateu a cabeça numa pedra dessa, rapaz. Fez um buraco na testa dela. Mas pouquinho, também não foi exagerado, não. Aí caiu e machucou. Foi aqui. Aqui, viu, Fabiana? Você vai assistir esse vídeo. Então foi aqui. E aqui nesse terreiro era bem aberto. Até aqueles pés de pinha ali, ó. Era aberto. Aqui, assim, tinha um chiqueiro das galinhas debaixo da sombra desse pau aqui, ó. Uma arvona. Essa arvona aqui é do nosso tempo mesmo. Ela era mais fina, lógico, né? Eu não sei que madeira é essa. Mas aqui tinha um chiqueiro das galinhas por aqui, assim, ó. Aí, onde tá essa estaquinha aí, ó. Tá vendo? Era por aqui, assim. Pra aqui, assim, também tinha. Aí tinha um chiqueiro dos porcos também. Só que era mais longe de casa. Porque é um bicho muito bom, mas é fedorento, né? Aí era aqui ao redor. Aí aqui pra baixo era tudo limpo, ó. Ainda hoje é, né? A vegetação mais grossa tá dali pra baixo. Só que isso aqui era tudo capoeira, ó. Meu pai botava a roça aí pra baixo. Aí aqui tinha um caminho que descia aqui assim, ó. Aí ali tem um córrego. Eu não vou descer pra lá porque tá muito sujo, muita rama. Aí tinha um córrego onde eu falei pra vocês que os bodes... Os bodes estavam lá em cima, onde tem aqueles pés de IP lá, ó. Pau d'arco, né, ó. Tá vendo, ó? Aí o bode saiu correndo e eu encaretei 3 bodes. Deixa eu virar a câmera aqui de novo. Mas enfim, pra vocês verem, tá vendo, ó? O bode foi parar acolá, ó, encaretado. Aí papai chegou de noite e foi buscar. Mas não brigava comigo, rapaz. Ele ficava, era orgulhoso, né? Ficava todo pavo. Deixa eu virar a câmera aqui. Não, mas pro vídeo não ficar muito longo, aqui eu encaretava os bodes, cavalinho de pau. Era uma madeira assim, mais fina um pouco do que essa. Era de mameleiro que fazia. Aí papai fazia assim também, pra ficar cavalo pampo. Chama cavalo pampo. Papai, tem um carrapicho da boba aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é tudo carrapicho, ó. Um espinho assim, não tem? Carrapicho de agulha, chama. Isso tem todo canto, lá em Rondônia tem também. Aí era uma varinha, uma mameleira que pegava, aí passava uma faca assim, ó. Assim, ó, sabe? Aí tirava essa faixinha aqui, ó, tipo uma faixinha assim. Aí ficava tipo cavalo pampa. Aqui assim, ó, era a cabeça do cavalo. Aí fazia um negocinho assim com a faca, aí botava uma cordinha pra poder o cabo tipo pegar assim. Era os arreios do cavalo, era os brinquedos daquele tempo. Era o brinquedo que eu mais tinha. Eu tinha cavalo pra dar, não. Eu tinha alguma aras, não tem? Eu acho que eu tinha um bocado, viu? Vai pra dar água esses cavalos, tu é doido. Cavalo de pau. Tava aqui no meio das pernas, ó. Piriri, piriri, piriri. Aí eu tinha cavalo bacheiro. Aí eu tinha cavalo de vaquejada. É, os cavalos de vaquejada eram diferentes. Os cavalos mais não tem mais buciço. De jeito aí, menina, a brincadeira de criança era muito saudável, né, nesse tempo. Se ficar chiando aí, pessoal, é porque tá ventando bastante aqui e eu não trouxe fone, né? Vim pra cá assim, emocionadão, né? Mas muito bom. Então, pessoal, foi aqui que eu iniciei a minha história. Foi aqui que os meus sonhos começaram. E aí eu vou lá na casa grande. E talvez o curral não exista mais. Não sei como é que tá lá. Mas eu vou lá na casa grande para poder eu mostrar para vocês lá. Onde é que o meu avô, né, construiu a história dele. Essa daqui foi a primeira terra, a primeira propriedade que meu avô comprou. Inclusive vai ter a história dele aí também. Ele contando. Ele vai fazer 101 anos agora em setembro de 2022. Uma pena que eu não vou estar aqui, né? Mas queria muito estar por aqui para contemplar essas maravilhas, né? Mas aí, vamos lá para casa grande, viu? Vem comigo, bora! Para nós olhar lá e ver o curral, onde eu ia com meu pai soltar os bezerros para ele tirar o leite das vacas. E eu tomava leite na escuma, não tem na caneca, chega a ficar um bigodão branco assim. Aí ele disse, menino, vai ser macho, de verdade, menino, que esse menino é criado com leite de gado, tirado direto do leite do peito da vaca. Ô, papai, obrigado, meu Deus. Então bora, assiste o vídeo até o final. Bora lá conhecer a casa da fazenda do sítio Minador, Ingazeira, município de Aurora, Rio. É, quem quero dizer pra vocês que moram aqui nesse município que esse lugar é abençoado, é um lugar bom de verdade. Ó, pessoal, só um detalhezinho, mas já tinha, de certa forma, uma arquitetura diferenciada, ó. Portinha inteira, né, ó. Ó, aí, aqui. Tá vendo?
Só uma bandinha. Ó. Oh, peraí, pelo amor de Deus. Tava aí, né? Ó. Né? Aqui. Ó, a janelinha. Era baixinho. Eu acho que era pra nós, pra mim e pra Fabiana. Acho que o papai fez por isso, né? Ó a altura, rapaz. E ó, morador daqui agora. Rapaz. Isso tem um beijinho quente. Em algum lugar, o povo diz que é beijo de moça. Olha, aqui tem também. Cadê? Tinha outros aqui? Deixa eu mostrar. Olha lá. Isso tem um bocado. Querendo que ele ferrou ou não. Fique por aí, viu? Toma de conta dessa casa. Foi aqui que eu nasci, que eu me criei. E foi aqui que meu pai trabalhou muito pra sustentar nós. A mesa de jantar era aqui, pessoal. Aí, quarto, eu não me canso de mostrar. O sótão. Era onde guardar legumes, tá vendo? Agora os moradores daqui agora é só morcego, tem pra bexiga. Então bora, eu não vou mostrar ali o terreiro, mas vamos lá pra casa grande, viu? Vem comigo. Sinto-me nadou. É aqui que eu nasci. Obrigado, senhor. Então bora. Sair da casa que nós morávamos e vamos lá pra casa grande pra mostrar pra vocês. Então, pessoal, dizer também que deixar do mesmo jeito que eu encontrei. Aquela janela tava aberta. E aquela porta estava fechada daquele mesmo jeito ali. Então, cheguei, olhei, me emocionei demais. Estou feliz de verdade aqui. E dizer que por onde você passar, se você encontrar uma porteira aberta, feche. E se você abrir uma porteira, feche também. Às vezes você acha ela aberta e diz, não, eu vou deixar aberta. Mas às vezes você está fazendo um favor para a pessoa. Às vezes está aberta porque alguém deixou aberta, sai um gado, uma coisa ou outra. Então, assim sucessivamente. A janela, eu estou deixando aberta. Porque não quero mudar nada do que encontrei aqui. Então, tô deixando aqui do mesmo jeitinho que eu cheguei. Os meus tios moravam para ali, Tizezinho e Tichico. Tizezinho em memória. Tichico vivo, mora no pacote. Então, foi aqui onde eu iniciei o meu sonho. Agora, vamos lá para casa grande, viu? Eu pudesse passar o dia aqui contando história, porque tem muita emoção aqui, viu, pessoal? Então, pessoal, antes que a gente chegue ali na casa grande ali, apesar que tá um carrapicho da bexiga ali, mas eu vou chegar lá. Nem que eu tenha que torar nos peitos, não tem? Desse jeito, que é? Tem sangue na rima, né? Que tem sangue de Antônio Bernardo, meu filho. Que tem sangue do Rei Trajano, que tem sangue da finada Gustavo, da finada Selma, menino. O povo é guerreiro da molesta. Eita! Então, aí, o que quero dizer aqui? Bem aqui nessa árvore, tinha do lado de lá um pouquinho assim, tipo uns 2 metros mais ou menos, tinha uma cerca de vara. Que ela descia até lá embaixo, ia lá para casa dos meus tios. E tinha uma carreira de pé de pinha aqui do lado. Muita pinha, era demais. Fazia, assim, se perdia pinha, para vocês terem uma ideia. Aí um dia eu e Fabianinha vinha brincando ali da nossa casa, né? Aqui para casa do meu avô. Nós vivíamos de lá para cá. Era a casa que era mais perto da do meu avô, era nossa. A dos meus tios era mais para baixo. E bem aqui nesse lugar, porque era empareado com essa árvore, vovó tinha um carneiro, que ele era danado. Não tem carneiro, vocês sabem, né? Carneiro foi, não foi, tá dando marrada nos outros. Aí eu vinha com um cavalinho que minha tia tinha me dado, minha tia Maria Luísa, quem amo demais. E um beijo pra senhora, viu, minha tia? A senhora é muito importante na minha vida. Aí ela me deu esse cavalinho, sempre gostou muito de mim, né? E aí eu e Fabiana tava vindo. Fabiana miudinha, é. E eu miudinho também. Eu já tinha uns 6 anos, 7 anos, mas Fabiana era pequena, ainda andava meio de bobeira. Mas nós sempre foi meio desbravador, não tem? Eu e ela sempre foi corajosinho, que sabe, molesta. Aí quando chegou bem aqui, rapaz, esse peste desse carneiro veio e deu uma amarrada nele, aí derrubou eu. E quanto mais eu me levantava, mais o carneiro, tome, tome. Até que vovó viu da culá, escutou a bagaceira, aí veio e acudiu nós. Aí foi outra, só pra vocês terem uma ideia. Viu? Então agora, bora pra casa grande, viu? Talvez não seja interessante, mas... Ó, a carrapichaiada aí, ó. Era por aqui. Não era aqui o caminho, era mais por ali assim, ó. Mas olha a casa aí, ó. Eita, cara, meu Deus, que top. Ó, pinha. Pinha demais, tá vendo? Hoje tem, ó. Os pés por aí, ó. Aí, ó. Aqui era tudo terreiro, pessoal. Limpinho. Minha avó arrumava o pessoal, né? Arrumava o pessoal pra varrer terreiro e tal, pra deixar sempre tudo bem organizado. Eu nem sei se não vai ter algum. Mas não tem, não, bicho, não. Rapaz, mas tem um carrapicho da gota aqui, viu? Pegando minha camisa. Antigamente não tinha esse alpendre, ó. Era só a paredona alta, bem alta. Um morador aqui, ó. Rato, já tô vendo ali um que dá uns 5 quilos. Aí as rolinhas vinham voando da culá, ó. Daquele lado ali. Aí a parede branca. Quase todo dia, pessoal. Quase todo dia tinha rolinha morta aqui. A gente comia, porque ela batia na mesma hora, né? Tirava as penas. Pois era, aí batia nessa parede branca aqui, ó. Mas ainda é original a casa. Mesma coisa. Só não o alpendre foi feito depois. Dá pra ver que é de madeira beneficiada, tá vendo? Mas vamos entrar lá dentro. Vou ver se tem a possibilidade de entrar, viu? Aqui, assim, era o terreiro grandão aqui, ó. Um pátio enorme. Aqui pra frente, ó. Bem grande.
Só que tinha um monte de árvores para ali, que acho que o pessoal derrubou, né? Não tinha energia no tempo. Aqui é o caminhozinho que vai lá pra Volta, pra Esmeralda, enfim, nesse caminho aí. Mas bora, viu? É, a casa tá fechada. Não sei se vai dar pra entrar por ali. Mas vamos desbravando junto aqui, viu? Tudo se acabando, né? Ó, aqui, ó, onde era o curral se acabou. Aí era um armazém que vovô guardava os legumes. Ele sempre foi muito precavido, meu avô. Vamos dar uma olhadinha ali. Eu me lembro desse armazenzinho aí, cheio de algodão até a tampa, menino. Até o teto, né? Vamos dizer assim. Mas vamos ver por aqui, já que tá quebrado, né? Então essa daqui era a casa do meu avô, Antônio Bernardo. Ele vendeu esse terreno, hoje é de Ailton Alves, filho de Dona Dadinha, filho de seu Chiquinho Alves, a quem... Mas tá aberto aqui, ó. Aí, aqui é a cozinha, ó. Olha só. Ei, lembro demais disso aqui, ó. Vamos entrar, viu? Ah, tá fechado ali, mas vamos ver. Vamos entrar. Você vem mais eu. Meu Deus do céu. Fogão, ó. Ó, oh, e a casa muito parecida com a nossa lá, né? Muito, muito parecida. A dispensinha aí do mesmo jeito, tá vendo? Fogão, ó. Minha avó fazia queijo, essa dispensinha aí, ó. O pessoal ficava cheia de queijo. Ela produzia muito queijo. Ah, mas tá aberto. Rapaz. Olha, outra dispensa aqui, ó. Ah, era aqui que ficava os queijos. Era aqui que ficava. Ó, o sal, né? Tá destruindo a parede. Muito morcego, né? Mas casa fechada só presta pra ter morcego mesmo, né?